E a gente começa assim, ó. Polícia Militar prende autores de furto em flagrante. Isso aconteceu em Água Clara. Ao vivo comigo a nossa querida patrulheira rodando a cidade, correndo atrás da informação. Dai Oliveira, casinha caiu aí para esses bandidos e foram pegos com a boca na botija, pode-se dizer assim, né? Isso mesmo, Rude. Bom dia a você, bom dia a toda a audiência do TVC Agora desta sexta-feira. Olha só, Rude, quem acionou o policial, os policiais militares, foram moradores da região central após ouvirem o som do disparo do alarme deste estabelecimento comercial que estava prestes a ser furtado. Quando os policiais chegaram no local, eles entraram e viram que para ter acesso à parte interna do estabelecimento comercial, os ladrões fizeram um buraco na parede, mas não tiveram êxito porque a polícia chegou em tempo. Eles deixaram para trás 3 mochilas, algumas ferramentas e um celular. Após buscas e após a identificação também, porque a polícia acessou o vídeo, né, as câmeras do vídeo de monitoramento do estabelecimento comercial, os policiais encontraram os ladrões em uma residência próxima da região central da cidade, juntamente com o veículo que eles utilizaram para fazer este furto, para tentar fazer este furto, e deram voz de prisão no ato. 2 foram presos, mas o terceiro conseguiu pular o muro da residência e fugiu. Mas a polícia logo encontra, porque tem a identificação deste terceiro envolvido no caso do furto em Água Clara. Rude, uma situação peculiar, né? Porque eles fizeram o furto e estavam se sentindo tão à vontade que foram, se deslocaram para uma residência próxima ao local. Os 2 que foram presos no ato foram encaminhados para a delegacia. A polícia segue agora na busca do terceiro envolvido. Eu volto com você aí no estúdio, Rude.